FM00, iniciando mais um vídeo no canal. Rapaziada, olha onde que eu tô, onde que eu encostei. Toda a glória aqui em Araranguá, no Gedão, meu parceiro. Galera, sabe aí que é dia que eu subi, que eu fui lá no Mato Grosso do Sul entregar o 113 bicudo, azul. Tava na Toro, na viagem, até gravei pra vocês aí. Mas eu faço, as coisas mais eu falo lá no Instagram, né, meu dia a dia. E aí postei no Instagram, galera. Ó, tô com a Toro aqui, galera. Tem que voltar no caminhão vermelho lá pra baixo. Pra minha cidade, e aí eu tenho que deixar essa Toro aqui na região, se alguém quiser fazer um negócio nela. E aí o Gedão é louco, né, igual eu, já me chamou. Ó, tem um 113 que vem, cá pra você olhar. Foi o 113 dele, fiquei 113, né, galera até já sabia aí, já tinha falado. 113 bicudo, aí mandei fazer interna, mandei ajeitar algumas coisinhas que tem que ajeitar, o caminhão tem 6 rodas de alumínio, 2 tanques de alumínio, interna toda feita, ar-condicionado, caminhão completão, pensa num caminhãozinho top, bomba aberta, brabo. E aí nesse meio tempo, eu vou mostrar o caminhão pra vocês, já aprontou mais uma loucura, então essa vai ser a ação mais top que eu já fiz até hoje. Um sonho meu e a realidade vai ser sua. Então vem comigo. Viagem das aventuras. Olha. Vai parar aqui que quer fazer merda. Não, te chamou na seta lá, ó. Mas o bicho chega de empurragem pra trás o tempo todo. Quantos cavalos tem? Quantos cavalos? Ah, tá uns 1000. É, rapaziada, pra quem não conhece caminhão de arrancada, ó. Mas tava andando aí pra vocês verem. Chama 1000 cavalos, vocês viram falando, né? Que doido. Vai montar mais um. Olha lá, um 113 tipo canavieira, cortada a gabinha. É os guri. E os pneus? O que que fica? Chama! Começar mostrando pra vocês assim, ó. Ó, ó o processo. Ó o guri. Chama! Se tem lameira, tem coisa, né? Se tem lameira, tem coisa. Então vem comigo. Aí, rapaziada, se liga, calma. Olha esse 113 aí. Esse é o 143, né? V8, tá fazendo aqui. Olha a interna desse caminhão. Esse aqui, galera, é o chassi igual o daquele meu, que eu tô restaurando, tá lá em São Marcos. Chassi de bolsa. Meu vai ficar mais ou menos estileiro, só porque eu não quero colocar esse paralama, não. Acho que não casa muito com o 113. Olha a interna desse aqui, que eles fazem tudo aqui, né? Pinta lameira. Aí. Gostei. Toda a interna feita.
Ó, o guri do polimento, chama. Ó. Tá aí, ó. Finalmente. E esse pneu? Você tem pneu? Passadinho de pneu. Dois tanques de inox. Esse tanque aqui dessa uns 500 litros. De lá dessa uns 700. Tem condição, não? Aí pra vocês verem. Toda a interna feita. Tá acabando de ajeitar umas coisinhas aí. E aí, galera, olha esse kit do Gedão aqui. Tá montando pra ele. Olha aqui. 113, doido. Tá querendo negociar também, ó. Chama. É os guri. Aí, ficou bonito, hein? Aí, carreta pintadinha agora. E a novidade que eu quero contar pra vocês é que eu comprei aquele Scania ali e nesse meio prazo eu tava montando esse aqui, mas apareceu essa carreta aqui e essa carreta aqui vai ser de vocês. Então a gente tá escondendo aqui no Instagram, estamos gravando e tal. Aquele cavalo é com essa carreta, galera. Então agora eu vou abençoar alguém de verdade. Então vocês se prepara, o link vai estar na descrição do vídeo pra vocês. E essa eu coloquei precinho baratinho pra dar oportunidade pra todo mundo participar. Olha aí pra vocês verem. Com cozinha, roda e pneu tudo zero. Zero, comprei zero na Rodline, pneu zero. Fundo alto. Fundo alto e legalizado, hein, galera. Ah. Se liga. Mandei reformar ela todinha, ela era cinza. Comprei ela e mandei ela reformar pra mim. Acabei de ajeitar algumas coisinhas ainda. Estamos fazendo lameira ali, termocão. E não tenho o que fazer. Aí. É isso aí, galera. Essa carreta aqui agora vai ser de vocês com esse cavalo. Eu sei que eu fico feliz quando eu vejo a felicidade na cara da pessoa que ganha, igual o rapaz que ganhou o 124 lá. É satisfatório. Então, dessa vez eu quero premiar alguém de verdade. Esse alguém agora vai poder ser você. Ó, ó o tanque do lado de cá, galera. Olha o tamanho desse tanque de cá que eu falei. Aí. 600, 700 litros. Ponzeira. Mas aí daí se paga 110, tem que vender 150. Não é? Que já vai gastar mais uns 10 quilos. E é isso aí. Ainda não tem eixo de suspensão não, mas você está ligado, né? Vai vir lameira, vai vir eixo de suspensão aqui. Estamos acabando de montar. Vou tirar o adesivo 72 lá, colocar alguma coisa Terbocão ou GFM. Olha aí. Ano 97. Ele diz o Gedão que esse caminhão é bem brabo. Aí, então vai ficar um kit doido. Aí, rapaziada, então é o seguinte, ó. Se liga. Eu já sonhei, velho, em ter uma bitola dessa aqui. Quem nunca, né? Olha aí. Ver meu nome estampado num conjunto desse aqui é muito prazeroso. E pensar que eu sou amante disso aqui, tenho vontade disso aqui, e dessa vez eu vou abençoar alguém, velho. Quando eu falo que eu vou abençoar de verdade, é tudo novo, ó. Lameira nova. Aí. Rodas novas, pneu zero, velho. Aí, depois eu vou pintar as molas. É legalizada. Entendeu? Tem cozinha, caixa, ferramenta. Olha aí. Roda tudo novo aí. Os pneus tudo ressoladinho. Tancão de inox. Hã? Vou meter o eixo, suspensão. Tirar as películas, trocando adesivo lá em cima. Depois eu vou tirar o defletor. Eu gosto mais sem defletor, mas tem gente que vai gostar com defletor. Então eu vou tirar o defletor e deixar guardado ali. Quem quiser, pode ir com o defletor. E quero chegar a quinta roda pra trás, né? Pra ficar mais pra trás da carreta, que ficou muito próxima do cavalo. Chama. Não tem o que fazer, galera. Eu sou detalhista, você está ligado. Ó, acabei de... Tava sem cortina, mandei colocar as cortinas. Olha a interninha que eu fiz tudo clarinha. O ganhador. Olha aí. Parede, fiz parede, maleirinho, som, instalamos somzinho, ó. É isso aí, vocês sabem que eu faço no meu. Gasto um pouquinho, como se fosse pra mim mesmo. Tem algumas coisinhas ainda que eu vou mexer. Vocês vão acompanhando os vídeos aí, que vai sair. Fechou? Tamo junto aí, até o próximo vídeo. Papai do céu abençoa os amigos. O link tá na descrição do vídeo, sai até 89 centavos. Essa vai acabar rápido. Então, se você tem vontade de ganhar isso aqui, clica no link e participa. E esse eu vou levar pra você, qualquer lugar do Brasil. É os guri. Tamo junto.